Ieri, a três pontas, Ontem, em Três no estado Pontas, de Minas Gerais, em no Brasília, estado de Minas Gerais, no Brasil, proclamado beato foi Dom proclamado Francisco de beato Paula o Victor, Padre Francisco de Paula sacerdote Victor, brasiliano sacerdote de origem brasileiro de africana, origem africana, filho de uma escrava, filho de uma escrava, párroco generoso e parco zelante generoso e nella zeloso catechese na e catequese nell'amministrazione dei e na sacramenti. administração dos Si sacramentos. distinse Se soprattutto distingue per la sua grande pela umiltà. sua grande humildade. Possa la sua straordinaria Possa o testimonianza seu straordinario essere di testemunho modello per tanti servir de sacerdoti modelo a tantos chiamati ad sacerdotes, essere umili servitori chamados a serem del humildes popolo di Dio. servidores do povo de Deus.